Ei, vem cá, chega mais pertinho, aqui da minha cabana bacanuda, cheia de histórias cabanudas. Mas antes eu quero te mostrar o que eu encontrei aqui dentro da cabana, este preciosíssimo ovo de passarinho. Sabe que ele me lembrou uma história que talvez se pareça com outra história que você já conhece? É parecida, mas é diferente. Mas é parecida. Mas é diferente, mas é parecida, mas é diferente. É a história de um pintinho que, quando nasceu, foi rejeitado por todo o galinheiro. Peraí, deixa eu guardar esse ovo aqui para ele ser chocado bem quentinho, com muito carinho, para começar a te contar a história. Você tá ouvindo? Tá ouvindo? Essa é a curtíssima viagem de Oscar. Que já tá começando. Um pintinho muito do feinho e filho da galinha Có. Tinha cinco irmãozinhos, mas por viver sozinho, dona disse ficou com dó. Ai, pobre do bichinho, só fica no cantinho, ninguém com ele quer brincar. E logo chamou o tio Fico e o seu Alexandre, que só queriam observar. E deixa ele aí quietinho, se quer ficar sozinho, é melhor deixar isso pra lá. Mas isso já não era mais possível, pois todo galinheiro vivia em cima a bica. Ai, ui, ai, ui, ai, ui, não quero mais levar bicada, fui. Ai, ui, ai, ui, ai, ui, não quero mais levar bicada, fui. Primeiro passo, pisou no buraco pra fugir de um baita gato. Escapou da bicicleta por um tris. Quase se afogou no chafariz. Todo molhado, pombas. Balançando as cabecinhas, olharam o piu-piu com piedade. Não vai dar certo aqui no centro da cidade. Mas por milagre e colaboração da bicharada, Oscar se livrou das enroscadas. Cresceu, virou um baita galo. E lembrando da infância, sentiu saudades do quintal. Eita, já até perdoei o que me fizeram de mal. Se despediu dos companheiros, todos preocupados, desejando que o amigo fosse muito bem tratado. É que aqui na rua ele é tão amado. É que aqui na rua ele é tão amado. É que aqui na rua ele é tão amado. É que aqui na rua ele é tão amado. E voltou. Pra que eu alcance o meu destino. E quando passou pelo portão, encontrou seus cinco irmãos. A mãe abriu as asas agradecida. Meu filho tá vivo, isso é um milagre da Santa Crista. Foi quando alguém no galinheiro observou que o Oscar continuava feio. Mas nem ligou. Viajado do pedaço, pois era o bicho mais viajado.
Oscar voltou pra casa, todo viajado, descolado, moderninho, e foi um sucesso. Ele foi o cantor oficial do Galinheiro. E o melhor de tudo, o canto do Oscar, além de ter aquele cocoricó tradicional, também tinha técnicas de canto novas que ele tinha aprendido com as pombas do centro da cidade. E sabe o que foi o mais engraçado? Que a mãe do Oscar, em agradecimento à volta do filho, foi até o galinheiro, escolheu a melhor espiga mais amarelinha e fez uma doação de 1 milhão para a Fundação da Solidariedade da Santa Crista. E eu me despeço junto com a história do Oscar e com esta cabana bacanuda. Até uma próxima vez, gente!